Salve, salve galera do canal, tudo bem com vocês? Família, hoje estamos gravando o quê? Golzinho Geração 4 aqui no canal. Esse vai ser o primeiro Geração 4 que a gente tá gravando. E na moral, olha a altura do menino. Você é louco. Então você que já tá aqui no vídeo, já se inscreve no canal, deixa aquele like maroto e bora pro vídeo. Acompanha que vai ser muito louco esse vídeo aqui, hein, família? Olha aí, galera. Golzão do meu parceiro Cauê. E aí, Cauê? Chega aí, meu parceiro. Mostra essa nave pra nós, mano. Bom dia. Tudo bem? Beleza, satisfação. Mano. Obrigado por ter disposto de tempo aí. Mostrar o seu projeto aí eu pra galera, mano. Pelo convite aí. Que da hora. Conta um pouco da história aí, mano. Esse golzão, parça. Primeiro aqui já pra começar. Já pra começar, vamos falar sobre essas rodas aí, mano. Rodaram, que roda é essa aí, parça? Rodaram 18, daqui é Sorrento. Caramba, fez muito trampo, mano, pra colocar essas rodas. Se liga, família. Só refurei o cubo, tá faltando um parafusinho aí. Uhum. De lei. De lei, né? Refurei os cubos, porque o carro é 400. E tive que refurar a roda também pra 500, porque a roda, a furação original é 514, mano. Caralho, mano, eu achei que tinha que usar adaptador. A primeira opção seria o adaptador, só que como ela é tala 7, não entrou no carro. Não dava pra baixar. Mano, já tive que refurar o cubo e ainda comer um pouco do offset pra ela jogar um pouquinho pra dentro. Sério? Deixa eu te perguntar, mano, onde tá o cilindro da suspensão ar? Não existe, não. Esse botãozinho aí não tem, não. Família, se liga na altura do gol, mano. O bagulho é fixa, papai. Rosca slim? Não, fixa slim mesmo. Fixa slim. Que da hora, fez aonde, parceiro? Lá no Japa Suspensões. É. Faz caramba, um... o carro anda legal, gostoso. Anda liso. Pega um pouquinho no chão, que do jeito que a gente gosta, mas tranquilão. Vamos falar, qual foi os trampos que você fez aí, mano? Vai lá, primeiro, a roda, você teve que fazer a furação, certo? É, roda, daí eu fiz suspensão, rebati caixa de roda, ponta de eixo, coloquei bandeja slim na frente, chapeei o carro inteiro, e eu acho que só. E levantei só? Agregado. Cê agregado, tá câmbio, louco. Tudo na estrutura. Perfil do pneu pra andar nessa altura aqui, 165, mano. 165-40, mano. 165-40 ainda? Achei que tinha que ser o 35, não, hein? Não, por conta da roda ser tala 7, ela preenche já... bastante. Ah, fica bem tranquilo. Entendi. Se eu usasse o 35, ia dar pra eu andar bem um pouquinho mais baixo, mas tá de bom. Uhum. Assim. Quanto tempo de projeto, mano, pra deixar assim? 5 anos. Em fevereiro faz 5 anos que eu tô com o carro. Daí, quando eu peguei o carro, 3 meses com o carro, eu já comecei já a cortar a mola, já fazer mexer. Aquelas desgraças da vida. Cê é louco, mano. É muito baixo, parça. A gente filmou aí você vindo. Quando você olhar esse, você vai falar, mano, o bagulho pega em tudo quanto é lugar, mano. Eu sei que pega. Vai pra tudo quanto é lugar. É limitado, mano? Essa aqui é a pergunta, tá ligado? Cara, é limitado. Tem lugares que, tipo, não chega. Sítio, essas coisas. Mas eu não fico refém do carro. Final do ano tava na praia. Isso, é isso que a gente precisa saber. Ano, praia, porque muitas moldagem. Pessoas querem rebaixar, mas falam, mano, vou ficar refém, não posso ir pra qualquer lugar, não sei o quê. Sítio esquece. Sítio esquece que é estrada de terra, essas coisas não vai. Porque sim. O carro gruda no chão. Já mas é. Praia, rodagem, interior, essas coisas, tranquilo. Que da hora, mano, que da hora. Melhor andar na estrada do que aqui. Tem ideia de fazer mais alguma coisa no carro? O projeto por aqui parou, você tem intenção de fazer mais alguma coisa? Eu quero mexer na interna, quero trocar os bancos agora. Vamos dar uma olhadinha na interna, como que tá aqui? Você quer fazer o que nessa interna aqui, mano? Eu queria mesmo colocar os bancos do... Fazer o tecido do GTI. Sim, do aqui tá original, né? É, original. Original. Mas fica legal, hein, com o tecido do GTI. É, só aqui no meio. Meteu um doijinzinho da Pioneer aí. Troquei a tela, troquei o volante. O volante. Esse volante é de que carro? Se eu não me engano, é do Golf MK7. MK7? Daí eu troquei a luz de cortesia, que era laranja. Coloquei branco. Ah, luzinha interna no painel. Lá, né? Coloquei luz de cortesia embaixo. Caramba, que legal, hein, família? Você mesmo fez ou tem alguém não, que faz pra eu você? Não, eu mexo na Elite. É? Que legal, mano. Daí troquei aqui também, que a manopla do câmbio não tinha isso. Não a tinha coifa? Esse, O porta... É porta-copo, né? Porta-copo, não vinha, daí eu coloquei. Só falta prender ainda, que tem que furar o assoalho do carro. Uhum. Mas de pouquinho em pouquinho a gente vai acertando todas as coisas do carro. Caramba, mano, carrinho top, hein, velho? Na hora que eu vi você andando, eu falei assim, é disposição, hein, parça? Tem que ter. Então, ó, vou te perguntar, fazer uma pergunta aqui que muitas pessoas acham, né, que é difícil. Ó, meteu até o adesivinho da Uber. Chama. Mano, toma muito enquadro? Não. Não? Não. Difícil? É difícil tomar em quadro. Às vezes os policiais até admiram. Uhum. O único embaçado mesmo é as trânsito, né? Entendi. O policial da trânsito veja, às vezes quer embaçar. Legalizado o carro? Não. Não?
Mano, na verdade, eu tenho uma opinião que eu acho que não, na adianta. Altura que você anda não adianta, mano. Porque da última vez que eu fiz a medição do carro, tava 4.3. Mas do chão, mas depois eu baixei mais. O certo é... É 10, né? Até 10 o permitido. Uhum. Daí depois disso ainda eu baixei mais um pouco, que é o grau que tá agora. Caramba, mano. Que da hora, hein, mano. Projetinho. Motor fez alguma coisa? Não, só levantei ele na estrutura só. Uhum. Motorzinho 1000. Tranquilinho pra andar aqui no bairro. Não gasta muito, né? Não. Por conta do peso de roda, chapa, ele ficou, claro, um pouco mais gastão. Qual o milímetro da chapa que colocou? Se eu não me engano, é de 3 milímetros, mano. 3 milímetros? Dá pra até ver ela aqui. Dá pra ver? Deixa eu ver se eu consigo ver. O Japa fez um reforço dela aqui pra... Ah, pode ir, não sei se estão vendo aí. Ah, agora deu pra ver, ó. A chapa dobrou, caralho, aí sim. Então você anda de boa, né, mano? Porque tá chapeado, tudo certinho. Botar a chapa pra esquentar. Tá certo. Porta-mala tem alguma coisa? Não, só uma caixinha, só um triozinho. Vamos uma ver caixinha lá. De som. Abre lá pra gente dar uma olhadinha. Deixa eu pegar a chave aqui. Olha, família, você tá doido. Aquele outro parafuso ali não dá pra colocar? Dá pra colocar, só que eu tive um problema com uma roda e eu tive que tirar um parafuso de cada roda pra colocar. Ah, entendi. Daí acabei no relaxo mesmo, nem... Ah, caixinha um básica, o triozinho, né? Os toquinhos pra salvar quando trava. Pode crer. Caixinha entendi. Mano, quem não tem toco com carro que tem carro baixo, mano, não é raiz, hein? Não. Celo, não tem tá que andando ser. Baixo, né? Essa é a verdade. Verdade, mano. Porque pra colocar no macaco, eu tenho que subir nos três tocos que eu tenho no porta-mala, subo o carro no toco pro macaco conseguir entrar embaixo. Caraca, mano, deixa eu te perguntar, tem alguma história que você fala, mano, história engraçada que aconteceu, shopping, algum bagulho, falou, mano, aconteceu isso, tive que pedir ajuda. Já pra andar nessa altura é foda, né? Já aconteceu de eu indo pro batizado do meu sobrinho, mano. 9 horas da manhã, todo mundo produzidinho, bonitinho. Daí eu travei num buraco e quem salvou foi minha namorada ainda. Toda a namorada dela. Saindo com os tocos assim, ó, debaixo do braço pra empurrar o carro. Ai, cara, mano, mas você é louco, sua namorada é de boa com essas paradas de carro. É. Já te conheceu assim, né? Pior que conheceu mesmo. Então... A gente se conheceu por conta do carro. É, que da hora. Se conheceu, a primeira vez que a gente se viu foi num evento. Qual evento? Você lembra? Da G5 G6 no Shop Tietê. Que legal. Há 3 anos e meio atrás. Da hora. E deixa eu te perguntar, você tem equipe de carro? Eu vi aqui que tem uns adesivos, qual que é a equipe? A equipe é a Flying Down, que é eu, o Marcelo, o Thales e o Dedé, os donos. Uhum. E tem uma galera aí, tem mais ou menos uns 35 carros. Que da hora. Que direto juntar... vocês fazem encontrinho, né? Sim, toda quinta-feira a gente faz. O Victor falou que vocês fazem dia de quinta-feira, eu preciso encostar lá. Toda quinta a gente faz encontrinho nosso, da equipe, e sempre tá nos eventos, né? Ah, que da hora. Vai ter o Volksfest, você vai? Volksfest tô na rodagem. Caramba, semana da que hora. Vem, a gente vai tá lá também, vamos tá lá. Vai eu, o Jetta que tá ali pra filmar também. Da hora. A gente tá em um bonde, acho que de 10 carros por aí. Caramba, aí sim. E os carros até o que anda com você é tudo nessa pegada aqui? Tudo baixo. Você tá doido. Farol aqui fez alguma coisa, parça? Lâmpada original tem... Só LED. Super LED? Só LED. Da hora. Não sei se vai dar pra ver que tá... Vamos ver se... LEDzinho na lanterna. Isso aí. Esse carro aqui, ele tem um modelo que tem um farol máscara. Ah, o seu já é máscara negra. O meu já é. O farol do Rally, esse daí. Você colocou ou já veio assim com o carro? Já veio assim, mas não é o original do carro. O original é aquele cristal. Uhum. Mas daí quando eu comprei já veio, que esse daí é do Rally. E troquei a traseira e coloquei ela fumê também. Deixa eu ver. Que ela era toda vermelha. Olha aí, pra você quiser mexer no carro, ó, detalhezinho, tem um Gol G4, ficou da hora, mano. Fiz esse detalhe no para-choque também, que aqui é vermelho. Ah, aqui é vermelho, envelopou ou pintou? Não, pintei. Ah, pintei tá. Aí e a frente também lá no para-choque, aquela... Aerofólio já vem? Já veio. Já vem? Tentaram roubar, tá tudo... É mesmo? Tentaram roubar, mano? Tá tudo até trincado aqui, ó, tive que parafusar ele. Caramba, é brincadeira, né, mano? Fica na rua, os caras levam, que é caro, né? É? O cara vê uma facilidade, quer levar. Caramba, aí é foda, hein, mano? Você deixa ele dormir na rua, o carro? Não. Ah, tá. Tava num rolê e quando eu voltei tava trincado. Não, entendi. Deixa na rua não, nem pode. Nem chama pode, né, atenção. Mano? Deixar esses carros assim, você é louco. Por mais que o cara não vá conseguir andar, mas... Ah, daí os caras detonam todo o carro, né? Não tem melhor jeito. Não tentar trabalhar com a sorte, né? Mano, da hora, da hora. Carrinho, show de bola. Vou mostrar desse lado aqui, pegar melhor. Terninha, vidro elétrico, original? Original. Do original. Vidro elétrico, ar-condicionado. Ah, tem ar-condicionado é também. Completo. Qual que é esse modelo? É o Trend. É o Trend? Só que é 1000, porém Trend. Caramba, ele da tem hora. Vidro, trava, desembaçador, ar-condicionado, direção hidráulica. Caramba, aí sim. Só não tem motor. Na hora. Mas dá pra mexer, não dá pra deixar mais espertinho? Se você tiver a intenção de mexer, né? Dá pra começar com filtro já de ar, mexer nos bicos e tal.
mas não é o projeto do carro, mano. Uhum. Porque ou você baixa muito, ou você quer um carro pra acelerar, né? Ah, verdade, verdade. Meuzão tá de boa. Tá de boa. Sofre um pouquinho na estrada, mas a gente chega em qualquer lugar. Por que que teve a ideia de pôr essas rodas? Apareceu num algum tipo facilidade? Na ou verdade, você falou, mano, quero montar diferente? É, queria montar diferente. Eu andava nas Long Beach 18. Daí começou com a época das roda original. Sim. Eu falei, mano, quero me diferenciar. Daí, por enquanto, pelo que eu saiba, eu sou o único Gol com essas rodas. Que o único da hora, Gol G4. Mano. Das que é Sorrento. Eu nunca vi. É difícil, difícil ver essas rodas. Todo mundo acha que é a da X35. Que ela é parecida aos raios. Sim. Mas não é igual. Entendi. Nossa, mas casou com o carro, mano. Casou, perfeito. Que top, galera. Golzão G. Que ano que ele é? 2009. 2009. Golzão G4, 2009. Ó, foi no BGT, né? Foi. A gente vai bastante também. Todos que tem, a gente tá lá, mano. Eu fui no. Costuma pôr o carro na praça? Sim. Os dois últimos que eu fui, eu coloquei o carro na praça. E a gente tá torcendo aí pra. Voltar ao normal, né? É. Acho que ano que vem vai ter de novo. Já tá confirmado já ano que vem. Ah, já tá? Já confirmado já ano que vem. Eu tô meio por fora. Eu preciso dar uma olhada lá. Então é isso aí. Tem mais alguma coisa que quer mostrar no carro? Alguma. Não, um detalhe aí que você fez diferente pra galera que tá assistindo, de repente tem um Gol G4 e fala, mano, eu queria fazer isso aqui. A única detalhe que eu fiz há pouco tempo foi a bandeja slim, que ela ajuda pra caramba. É. Ela dá um grauzinho na frente, você nem se vai dar pra ver por aqui, ó. Ela é bem fininha a bandeja, ó. Ah, pode crer. E ajuda pra caramba pra andar num grauzinho bom. Não quebra a bandeja. A capa do retrovisor já é na cor do carro ou você que mandou fazer? Não, já era na cor do carro já. Não. É isso aí, mano. Algum agradecimento aí, a galera que fortalece, chega com você. Agradecer primeiro a família, né? Sim. Eles brigam um pouquinho, né? Que estraga a garagem, essas coisas, mas me apoia, não critica muito. O pessoal da equipe da Fly, sempre que dá um BO no carro, sempre tá na resenha junto. É isso que é amigo, né, mano? Quando precisa. E a Preciosa ali também, que sempre tá no corre junto. Que da hora. Então é isso aí, galera. Filmamos aqui o carro do Cauê, Golzão G4, top demais. Você que chegou até aqui, já se inscreve no nosso canal, deixa aquele like maroto e fica com o vídeo do carro dele em 360 graus. É nóis!